O Dr. Mandel, ele foi, era um padre e viveu mais ou menos há 100 anos atrás. Ele foi contemporâneo do Thomas Edison. Ele conviveu, ele esteve nos Estados Unidos, conviveu com o Thomas Edison, contemporâneo do Tesla, e vários inventores daquela época. Mas ele teve um grande azar na vida, que era de ser brasileiro, né? E ser brasileiro é o primeiro ponto para as coisas não evoluírem, não se desenvolverem. Como, por exemplo, ele era uma pessoa altamente capacitada, em paralelo, por exemplo, ao que ele fez junto com o Thomas Edison, ele poderia ter, sabe, se ele tivesse permanecido nos Estados Unidos, provavelmente ele teria, se tornado conhecido, teria sido alguém. Mas, ele era uma pessoa, assim, muito modesta, e ele achava que ele tinha que trazer os louros para o nosso país. Então, ele saiu dos Estados Unidos e voltou para o Brasil. E aqui ele acabou morrendo aos 67 anos, de tuberculose, na miséria total, né? Depois de ter tido uma vida muito difícil, muito, que daria assim, um filme maravilhoso. Então, quem foi ele? Ele, gente, foi quem, na verdade, inventou o rádio. Só que ele era também contemporâneo do Guglielmo Marconi, e o italiano Marconi acabou levando os louros e é conhecido no mundo como tendo sido o inventor do rádio. Porém, o Dr. Landel, ele fez 4 anos antes, ele já tinha feito o protótipo e tal, que já tinha funcionado. Mas aquela luta que ele tinha aqui, sem recursos, perseguido pela Igreja Católica, perseguido pelos fiéis, porque ele comentava que ele podia falar com os mortos. Imagina, um padre, há 100 anos atrás. Nossa, ele revolucionou, hein? Ele é a ovelha negra da Igreja Católica, então. Totalmente, né? Ele chegou a. Ele, com certeza, devia ter uma vidência ferrada, né? Porque ele levantava todas essas teorias, assim, inclusive documentada, escrito. Ele chegou a construir uma cabine, assim, com os recursos dele, né? Tipo madeira, coisa simples, tal, que tinha um buraco, uma janelinha, digamos. E lá dentro materializava-se espíritos. E ele tem tudo isso aí documentado. Então, ele enfiava a mão pela janelinha e pegava a mão do espírito e tal. Imagine isso há 100 anos atrás, a igreja ficava desesperada. Então, o que a igreja fazia era mudar ele. De ano em ano, mudava ele de lugar. Então, ele estava em Porto Alegre, depois ele veio para São Paulo, ele ficou em Campinas. E iam mudando para ele não ter raízes, né? Sendo que, na verdade, hoje, quando a gente fala em inventar alguma coisa, não soa tão difícil. Porém, a gente tem que lembrar que, por exemplo, para quem está em São Paulo, quando você quer um parafuso mirabolante, você vai lá na Santa Ifigênia, que tem, você vai lá, compra. No tempo dele, ele tinha que fazer cada parafuso, ele tinha que fazer cada. Sem instrumento, não tinha ainda, a eletricidade estava começando, ele não tinha nada, não tinha furadeira, não tinha nada. E ainda assim, ele conseguiu inventar, fazer 3 patentes importantes nos Estados Unidos, do telégrafo e transmissão de voz e tal. Então, eu trouxe alguns, peguei aqui para vocês verem. Veja só, esse aqui, por acaso, o resto é em português, mas esse aqui em castelhano. No ar, a luz que fala. Gente, ele foi pioneiro na ideia de fazer transmissão de voz através da luz, que é um projeto, digamos, que nós estamos resgatando agora. Olha que legal. O Thales, que é o nosso engenheiro lá, construiu a nossa fonte de luz, que a gente chamou esse equipamento, que a gente vem testando, é baseado, vamos dizer, na ideia do Landel, de fazer transmissão de voz através da luz. Então, o cara era assim, super mega pioneiro, né? Ó, tem um monte de livros aqui que falam sobre ele, mas ele nunca teve a respeitabilidade, né, que ele realmente merecia.
obras sobre ele. E Olha que legal. é uma coisa assim incrível como a capacidade que ele tinha, a super mega Era capacidade. visionário, né, Sônia? Ele já veio do futuro para isso, né, Priscila? Ele era um Visionário. visionário. Ele falava, por exemplo, que os inventos dele poderia fazer com que ele falasse com outros planetas. Quer dizer, na Nossa. época, né? Então, com certeza, ele tinha alguma vidência muito arraigada e era um conflito permanente com ele de batina, né? Tentando atender Imagino. o raio dos fiéis lá. E aí houve um fato conhecido que quando ele, na verdade, quis fazer um teste de transmissão com 8 quilômetros de distância, que imagina, gente, nós estamos falando de cento e tantos anos atrás, não existia nada ainda, né? O rádio ele estava inventando. E ele fez, bem sucedido, ele conseguiu transmitir da Avenida Paulista aqui de São Paulo para um bairro de Santana, uma comunicação através da luz. E Olha aí, que da hora. pois é, o cara era super mega gênio. E quando os fiéis dele, ele estava residindo em Campinas na época, quando os fiéis souberam que ele tinha feito transmissão sem fio, botaram fogo no laboratório do coitado, queimaram tudo, todo porque diziam que ele tinha pacto com o demo. Então, ele ainda teve que aguentar isso e refazer dentro da pobreza, porque ele não ganhava nada, ele era só tinha lá um saláriozinho de padre, e gastava naquelas miudezas de fazer coisa por coisa. Então, o cara foi um gênio. Agora, o que compensa é que agora ele está lá na estação e, com certeza, está tentando de novo, né, fazer a comunicação aqui com a Terra. O Landel de Moura, ele já se comunica com você, Soninha? Então, já ele apareceu em imagem já várias vezes, ele bem rejuvenescido. E uma coisa que chama atenção é que as várias vezes em que ele apareceu, ele aparece ainda de batina. Ah, que O que me Brasil! revolta, entende? Porque eu acho que, sabe, depois dos canos que ele levou da Igreja Católica, ele devia, sabe, né? Mas não, ele ainda Ô, usa. Sônia, se Acho ele que isso tivesse na Inquisição, ele já tava, tinha sido queimado também, né? há muito tempo e Muito tempo. não tinha nem feito invento nenhum. Quer dizer, foi assim, sabe, uma vida difícil, né? Cheia de percalços e bem capacitado. Quer dizer, foi um super desafio. Mas agora eu acho que agora chegou a hora da comprovação, né? Agora eu acho que lá na estação a conversa é outra. Né, ele vai poder fazer o que ele queria fazer, que era comunicação interplanetária, né? Que Então, bacana, hein?